batendo os ovos. Olha pra vocês verem. Bacana? Aí a gente vai colocar uma massa de bolo pronta de chocolate. Isso mesmo, Elisa, parabéns. Pessoal, colocamos a massa, tá vendo? E agora vamos colocar uma xícara de leite. Vamos colocar a xícara de leite. Essa xícara é 240 ml, tá bom? Vamos colocar. Vamos. E a Elisa vai mexer devagarzinho, tá, Elisa? Tá, mãe. Mexe, Elisa. Mãe e filha fazendo uma receita, olha que bacana. Bolo de chocolate, né, Elisa? Sim. Você gosta de bolo de chocolate? Sim. É muito bom, né? É. É muito gostoso com uma calda por cima. É, depois a gente vai fazer uma calda. De que, Elisa? De chocolate. Vai colocar onde? Em cima do bolo. Pra derreter, depois colocar no forno. Pessoal, olha. A gente vai misturar juntas. Olha, dois garfos. Vamos fazer um coração? Com muito amor pra vocês, né, Elisa? Mãe, deixa eu fazer um Olha. coração. Olha pra câmera. Com muito amor, né, Elisa? Mãe. Pessoal, aqui está o bolo. Ó, tá batida já a massa, tá bom? Agora a Elisa vai untar a forma com manteiga, né, Elisa? É. Então vai, Elisa. Untar a forma aí, Elisa. Tem que espalhar bem, hein? Espalhar muito bem, hein? E aí, como é que eu tô indo, pessoal? Por mim tá indo bacana, Elisa. Tá indo bem. Tá indo bacana, hein? Espalha direitinho, Elisa. Pessoal, agora nós vamos virar a massa, A massa. tá bom? Batida. Olha que coisa linda. Pessoal, como estamos? Elisa, o que você está fazendo? Aproveitando. Aproveitando o quê? Ué, a calda de chocolate. Batida. A massa de bolo batida, né, Elisa? Uhum. É gostoso, Elisa? Tá. Vou mostrar pra vocês o bolo. Vou passar, tá bom? Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou. E depois a gente vai fazer a calda. Beijinho. Beijo. Pessoal, voltamos. Pessoal, vamos partir o bolo? Vamos. Deixa eu partir, né? E a Elisa vai tirar e colocar no pratinho. Peraí, Elisa. Vamos partir o bolo? Tá bem fofinho, a Elisa tirou ele. Olha, que bacana. Pessoal, Servidos. Olha. olha que servido. Olha só pra vocês verem. Nosso bolo Tá de... fofinho de chocolate. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Bolo E o com... bolo com café. Estão servidos aqui. Não, Elisa? Tchim, Tchim. aê! Olha, gente, nosso bolo, como que ficou? Olha só, pessoal, como é que ficou o nosso café. Ele tá fofinho, né, Elisa? Olha. Tá assim esse Muito bolo. legal. Ai, Estão então, servidos? Né, Elisa? sim. Então vamos embora tomar nosso café da tarde. Espero que vocês gostem do nosso vídeo.
dê um like. E se inscrevam no canal, não perde nenhum vídeos de nós. E se inscreva aqui no canal. Beijo. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal.